Oi, veio o toque da cadeia. A porta pros alemães. Oi, veio o toque da cadeia. Bota a bala pra comer. Oi, veio o toque da cadeia. E avisa os alemão. Tá de volta no andale. Tá de volta no andale. Corte que bala, corte que bala. Corte que bala, corte que bala. 1762. Corte que bala, corte que bala. Corte que bala, corte que bala. Não tenta não. Oi, veio o toque da cadeia. A porta pros alemães. Oi, veio o toque da cadeia. Bota a bala pra comer. Oi, veio o toque da cadeia. E avisa os alemão. Tá de volta no andale. Tá de volta no andale. Corte que bala, corte que bala. Corte que bala, corte que bala. 1762. Corte que bala, corte que bala. Corte que bala, corte que bala. Não tenta não.